Tá aqui, gente, finalizado aqui mais um trabalho. Essa bandejinha aqui, feita de madeira, né? Ela ficou aqui com um comprimento de 31, a largura aqui de 23, essa fundura aqui dessa lateral de cá com 5 e a de cá com 6,5, quase 7. Aqui, esse aqui é o modelinho dela, né? Aqui do lado aqui, esse aqui é o lugar que a gente tá pegando, né? Para segurar. Que é a parte do fundo. Eu utilizei a cola Wood, né? Fazer essa colagem aqui, que vocês podem ver que não tem nenhum prego, nenhum parafuso. E o acabamento aqui com verniz à base d'água. PU70 também, da Wood. Então esse aí é o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, né? E obrigado aí por assistir mais esse vídeo, né? E compartilha aí os vídeos para estar ajudando a gente a crescer cada vez mais. Obrigado por assistir esse vídeo, um grande abraço, que todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.